você me olhando de cara feia, de cara fechada. Às vezes eu passo, eu te vejo me olhando e você de cara amarrada. Eu sinto exatamente a mesma coisa. E eu só correspondo, eu fico quieta. Tava me despertando um certo ranço. Se eu não gostar de você, eu vou olhar na sua cara e vou dizer, eu não gosto de você. E porque você não muda vírgula na minha vida. E eu na sua. E eu sou assim. É o meu jeito, entendeu?